Savannah, I'm coming home, Savannah. Como é tradição no Nordeste, pessoal, não somente a fogueira de São João, mas também a fogueira de São Pedro. José está acendendo a fogueira de São Pedro agora. José fez essa fogueira faz pouco tempo, não foi, José? Na correria. Mas a fogueira de São Pedro não pode faltar. Tá dando trabalho mais do que pichilinga no ser humano. Mais do que um punhado de pichilinga, viu? Pensa, o negócio tá vindo mais assim. Aí José vai cortando os pedacinhos de madeira bem pequenininho, ó, e colocando ali na fogueira. Aí depois, quando pegar aqui o fogo nos pauzinhos pequenos, sobe pra cima, vai pegando na madeira grossa e depois a fogueira queima por completo. No São João, José assou um milho. Esse ano eu fiz uma canjica, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. E mostrando que aqui no sertão nós estamos em crise de lenha. Aí tem só uns gravetinhos. Gravetinho. Olha o tamanho da madeira. Coisinha muito fina, mas é assim mesmo. Olha lá. Tem uma caixa de bomba batom ali aberta aí em cima aí, tá saindo aí atrás pra nós começar a inaugurar esse negócio. Olha a bomba. Aqui tem um milho assado, ó. Uma delícia, muito gostoso com cafezinho. E aqui tá a canjica que eu fiz, ó. Polvilhei uma canela aqui em cima. Olha, ali também tem um prato que alguém já pegou um pouco para comer. Ficou uma delícia. A fogueira já tá assim, pessoal. Olha só. Aqui desse lado, José acendeu aqui um fogo na churrasqueira para repetir o que foi feito no São João. Vai assar aqui um franguinho e uma linguiça que ele comprou hoje. Eita, poxa, meu! Aqui na nossa área, pessoal, eu deixei ainda as bandeirinhas e ainda temos alguns festejos juninos aqui para vender. Essa é a bomba batom. Aqui ainda tem uma caixa de foguetão, como muita gente fala, fogos. Aqui tem o Big Fantasminha, que o pessoal gosta de comprar para as crianças. E aqui tem o apito gaiato. O pessoal gosta bastante de comprar para soltar no São João e também no São Pedro. E aqui tem o peido de véia, ó. Eita, soltaram um peito de véia agora. É bem comum aqui no Nordeste esses peitos de véia para soltar também nas festas juninas. José já botou aqui para assar frango, linguiça. A fogueira tá queimando. Dessa vez em homenagem a São Pedro. E o José tá ali passando bem, ó. Já assou aqui uma carne, uma linguiça. Né, José? Não tô passando muito bem não, só tô fazendo uma boquinha. Tá gostoso? Delícia! Aqui a resenha é o seguinte, gente, olha só. Aqui nós começamos a amassar a carne, aí o fundo arrancou. Ai, meu Deus! Que medo eu tive da bomba! O fundo arrancou, mostra aqui o fundo arrancado, olha só. Aí, mãe. Ó. Eita, a brasa vai cair lá embaixo. Churrasqueira de pobre é a boba mesmo. Olha só. Aí teve que botar aqui uma teinha, aqui no catuteiro, ó. Cuidado! Porque o rombo que ficou aqui no fundo da churrasqueira
cabia um leitão. Podia botar aquele carro embaixo. Oh, Maria, Aí- era grande mesmo. Botei aqui umas 3 teias para tentar só esse resto desse espeto aqui, ó. Isso era para nós estar chorando, mas Ai, doutor Bomba. era para nós estar chorando, mas pobre não chora com coisa pouca não. Pobre, quanto mais o desmantelo é pesado, mais o pobre ri e dá risada e depois ainda come carne e dá risada. Pra dizer, olha aí, eu sou eu, então é assim nós. É a vida. É a vida. Desse jeito. Estou na fogueira de São Pedro, hoje estamos assando aqui uma linguiça e o frango por conta daquele bolo, porque se fosse outro aí nós estávamos assando carne de boi, mas enfim. Tem um bobo aí que não deixa, nós estamos frango, mas tá bom, tá valendo, tá valendo, tá valendo. E mais outra bomba, a lanterna. Eita. Aí agora vai a batom, porque eu sei que Vai, José, pega aí uma bomba batom pra soltar aqui pro pessoal escutar o estouro. Eita, outra bomba. Virgem Maria, é bomba que não acaba mais. vamos tentar soltar uma bomba batom e uma pito gaiato. Certo. Vamos lá. Eu não queria dizer não, mas enfim, isso aqui o pessoal chama popularmente, ó, falado, como grito de rapariga, aí eu não sei porquê, mas, Minha nossa. mas é a vida. Vamos lá. Vamos primeiro a bomba batom, vou soltar ali, você vai filmar ela estourando, viu? Certo. Vai lá, José. Vai ser um pipoco. Bomba batom Meu vai Deus. ser só o estralo, isso é bem fraquinho. Ai, minha Nossa Senhora do céu, fiquei moca do ouvido. Gente, todo cuidado é pouco na hora de soltar esses festejos, viu? Crianças tem que estar com adulto. Agora vamos usar o grito de rapariga, vamos usar o apito gaiato. Meu Deus, José. Eu faço dessa maneira, o cara pode soltar em uma garrafa ou na boca de 1 litro, eu uso esse bloco aqui, ó. Entendeu? Então aqui a gente vai colocar um apoio, pode ser aqui, mas eu coloco nesse buraquinho aqui apertadinho, ó. E aqui é onde tem o pavio que se vai colocar o fogo. E aí ele vai subir e vai gritar e... deixa assim mesmo, vamos gritar e gritar, vamos lá. Vamos ver. Olha lá, ele vai subir, hein, gente? Eu só não sei se eu consigo filmar lá em cima o pipoco. Filme. Eita, eu acho que eu não peguei não o pipoco lá em cima, como sempre. Ai, tu, José, faltou tu filmar o pipoco lá em cima. Boa linguiça, carne assada, não é todo dia, mas em São Pedro a gente tem que fazer isso aí, porque isso aqui é sertão, nordestino, pernambuco, é isso aí, então a gente tem essa tradição. Vamos mostrar a fogueira aqui para encerrar. A fogueira, que ainda vai queimar a noite inteira. Aí a churrasqueira que está se apagando, mas já assou o que tinha de assar. Aí volta para nossa residência aqui. Temos aqui ó, tudo a caráter, olha só. O balde de colocar o carvão. O velho abano que a gente usou para assar a churrasqueira. A velha garrafinha de água para apagar a lavareda do churrasco. E agora nós, agradecendo a vocês, obrigado por assistir o vídeo. Curta, compartilhe. No canal tem muitos vídeos bem legais, entendeu? Então vocês podem aproveitar muitas variedades. E aí agradeço a vocês. Então fiquem com Deus, até o próximo vídeo.